Ricardo Della Riva gave Jiu-Jitsu one of its most popular positions. The Della Riva guard is an effective, if somewhat advanced form of open guard that offers a wide variety of sweeps and submissions. While many positions and techniques can be found in other grappling arts, the Della Riva guard is an original creation of Jiu-Jitsu. In this video, Della Riva describes the origins of the guard that bears his name and shows us how to make the position even more effective by avoiding common mistakes. Eu já treino jiu-jitsu desde janeiro de 80, né? E eu sempre fui um atleta assim na Academia Carson Gracie, sempre muito flexível. E a escola do Carson Gracie sempre foi uma escola de passadores de guarda, todo mundo. A grande maioria dos atletas eram lutadores grandes, fortes, e tinha muito hábito de botar para baixo na competição para ficar passando. E eles gostavam muito de treinar comigo por isso, porque eu era muito flexível, muito alongado, e eu atrapalhava a passagem de guarda. E assim, exatamente, não sei te dizer assim, quando entrou o gancho Della Riva, né? Mas com certeza eu já era faixa marrom, assim, 85. Exatamente o dia que entrou, não sei, mas foi nessa fase de marrom, transição de marrom para preta, que inclusive foi uma época que eu comecei a puxar para guarda mesmo nas competições. E aí foi um gancho que me ajudou muito. Então, né, nessa fase de marrom para preta foi o momento que eu pude colocar em prática mais o gancho Della Riva. O que me ajudou a desenvolver, ou melhor, ou perceber que o gancho Della Riva era uma posição assim que poderia ter um resultado positivo foram os meus colegas de treino. Porque eles me falavam, poxa, Della Riva, essa posição aí, eu me sinto muito desconfortável, me sinto mole na posição, não consigo me mexer. Era muita gente que falavam pra mim que realmente era uma posição que incomodava, né? E por eu gostar de fazer guarda, eu comecei a desenvolver um pouquinho mais, comecei a trabalhar na posição. Esses meus amigos de treino, meus alunos individuais, que me fizeram perceber o quanto seria importante e valioso o gancho Della Riva para surpreender os adversários em competições. Pessoal, eu quero explicar para vocês alguns erros comuns quando a gente trabalha com o gancho Della Riva. Okay? Então, nessa pegada que é muito comum, pegada cruzada, tem a mão na perna aqui, manter essa perna alta. É muito perigoso, porque ele pode controlar essa perna, tanto para afundar minha perna, como para puxar, e eu perco totalmente a movimentação do meu quadril. Então, essa perna alta, com essa pegada exatamente cruzada no pé, é uma posição errada para trabalhar com o gancho Della Riva. O ideal seria trabalhar com o pé no chão. Ele não tem distância para pegar a minha perna. Então, muita atenção nessa perna alta, que ele pode puxar para cima, pode afundar minha perna também, e aí eu perco totalmente a minha mobilidade. Então eu me lembro muito bem numa competição que eu botei um aluno meu para lutar, e aí meu aluno lutando e uma pessoa do meu lado gritando para o aluno dele: cuidado com o Della Riva, cuidado com o Della Riva. Já imaginando que talvez fosse aquele gancho que eu fazia. Então eu acho que desse momento, talvez 88, alguma coisa assim, acho que desse momento em diante que o pessoal começou a falar dessa maneira. Eu percebi que o gancho Della Riva estava virando um nome, uma técnica no Japão, porque tinham pessoas que não sabiam que Della Riva era uma pessoa. Quando foi ao Japão, foi exatamente no ano 2000, primeira vez que eu fui para o Japão, aí eu vou todos os anos lá, quando o camarada traduzia lá para mim, a pessoa que estava comigo, poxa, ele achava que o Della Riva era um nome de um golpe, como americana, como chave de pé, ele achava que o Della Riva, porque o Japão, né? É um idioma totalmente diferente, então de repente a palavra Della Riva não seria o nome de uma pessoa, né? Foi um momento que eu percebi que gancho Della Riva estava se tornando o nome de uma técnica, um estilo de lutar.
pessoal, seguir de posição é justamente ainda quando nós estamos trabalhando com a mão na perna dele, porque a gente quer manter a perna dele dominada, às vezes só com gancho não é o suficiente para manter a perna dele presa, ele começa a chutar, a tirar a perna, certo? Então é comum trabalhar com a mão na perna aqui, é manter essa mão solta, né? Porque se eu for trabalhar com o pé aqui no quadril, mesmo dominando essa mano, ele pode abraçar minha cabeça e cair para o lado. Isso aqui é uma posição onde já está controlando a minha cabeça aqui, correto? Então, quando nós trabalharmos nessa posição, ou a gente vai trabalhar cruzado, para não deixar ele abraçar a cabeça, ou então tem que trabalhar com a guarda-aranha, que ele não consegue chegar na minha cabeça, ok? Então, com a mão livre, não podemos trabalhar com a perna no quadril, gancho ou empurrando aqui o joelho, que ele pode abraçar minha cabeça e cair pro lado. Cai pro lado, então ele vai me controlar. Então atenção nessa posição, trabalhar ou com a guarda aranha ou com a pegada cruzada. Pessoal, sempre que a gente está trabalhando na guarda, o pessoal acha que a gente sempre deve puxar. Então hoje eu tenho muita preocupação com essa pegada, porque é uma posição onde ele se equilibra em mim e pode começar a cruzar o joelho, vai me incomodar bastante isso aqui, certo? Então, essa mão eu procuro não deixar ele fazer a pegada. Então, essa aqui eu não vou ficar puxando o tempo todo, eu empurro, puxo mais a outra para trabalhar. Ou então, vou trabalhar cruzado também, mas não deixando ele fazer a pegada na minha gola para não ter esse equilíbrio, ok? Então atenção na hora que a gente for fazer a guarda, para não deixar ele ganhar aqui, ele vai encurtar a distância e começa a fazer a passagem de guarda. Então nesse momento a gente vai estourar a pegada e fazer o trabalho, achar melhor ou até cruzado nele. Então atenção para não deixar essa pegada, que ele pode ter um bom equilíbrio aqui, para principalmente começar a passar cruzado. Eu tenho muito assim, muita satisfação, muito orgulho de ver, né, que o gancho de la riva se tornou uma posição, né, uma técnica no jiu-jitsu, e ver que tanta gente pratica, que tanta gente faz essa posição, né? E isso mostra para nós lutadores que é uma posição eficiente, e ela é eficiente porque ela continua sendo desenvolvida. Hoje continua, claro, mas há muito tempo o pessoal achava que só o cara pequeno podia fazer o gancho de la riva, que só o cara flexível podia fazer o gancho de la riva, mas não. Né? Se tem atletas aí, pô, peso pesado aí, que faz de forma magnífica a posição. Né? Então é uma posição, eu gosto de usar essa palavra, muito democrática, né? Que serve para todo mundo. Né? Claro que ter um pouco de flexibilidade ajuda, né? Então ajuda um pouco, mas não ter a flexibilidade não impossibilita você de fazer a posição. Então isso é me enche de orgulho, ver que é uma técnica que se tornou uma técnica eficiente, é uma técnica super eficiente, e que tanta gente tenta fazer ou continua fazendo, e se interessa por fazer essa posição. E todo mundo está desenvolvendo. Então cada hora a gente vê uma coisa nova aparecendo que ajuda pra caramba a melhorar a posição. Assim como a posição, a técnica também aconteceu de forma assim, uma surpresa e sem a intenção de não vou fazer essa posição. Hoje eu tenho que melhorar, eu tenho que fazer acontecer, que fique uma posição boa, que seja uma posição eficiente para ela continuar sendo chamada de Delarreta. Make sure to check out the other videos from this episode. BJJ Hacks TV. Subscribe now for free jiu-jitsu videos.